hoje vamos testar alguns combos utilizando a nova carta Os Porcos Reais. Quer saber como vai funcionar e o que elas aguentam? Se liga só agora aqui no canal Bruno Clash. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês e mais uma vez com o aplicativo do desenvolvedor do Clash Royale. Nós vamos mostrar, vocês estão vendo aí do lado, estratégias ou possíveis combos que podem aparecer com a entrada dessa nova carta, a carta Porcos Reais, rapaziada, os Porcos Reais. Então fica ligado, vamos dar uma olhada agora o que pode acontecer com os Porcos Reais, alguns possíveis combos e como aí ele pode ser mortal. Então vamos lá, eu tô aqui nas duas contas do desenvolvedor, tenho duas contas do desenvolvedor e vou jogar uma contra o outro só pra mostrar pra vocês alguns possíveis combos que podem acontecer. É claro que muita coisa vai mudar e muita coisa vai acontecer ainda depois que os pro players pegarem essa nova carta. Mas vamos ver então agora o que pode aparecer. Vamos lá então, vou chamar uma partida aqui de leve, uma batalha amistosa comigo mesmo. Já vou aceitar no outro celular, show de bola. E aí vamos agora ver o que pode acontecer e como ele pode ser mortal. Se liga só, saímos aqui com uma mão muito interessante que eu queria mostrar pra vocês. Vamos lá, vou botar aqui, ó, as minhas três mosqueteiras aqui atrás. E aí, deem uma olhada o que pode acontecer, rapaziada. Eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar aqui, ó, pra me defender das três mosqueteiras. Eu vou colocar qualquer carta aqui do outro lado. E você vai ver aí que, ó, que eu vou colocar dos dois lados. Eu vou colocar dos dois lados e eu vou colocar aqui os porquinhos reais aqui direto. Olha o lenhador, olha o lenhador, o que acontece? O lenhador é chamado, atenção, todas as cartas estão vivas, exceto uma, que foi a que foi mirada pela torre também, rapaziada. Então, você vê, olha o estrago que acontece se você consegue combar na hora certa os porcos reais na frente das três mosqueteiras. Vamos para uma outra tentativa e mostrar mais um combo. Vocês viram aí, né? Vou passar aí em câmera lenta para vocês verem. Os porcos passaram na frente das três mosqueteiras, e aí na hora que as tropas começaram, as tropas e também a torre começaram a bater, bateram nos porcos, e aí sobrou mosqueteira dando dano em tudo, e aí conseguiu levar. Vamos lá então, vou mostrar aqui outra possibilidade de combo agora, aqui no canal Bruno Clash. Vamos lá pessoal, a outra possibilidade é utilizar com o Ariete de batalha. Vejam só o que vai acontecer se a gente utilizar o Ariete de uma forma bacana junto com os porcos. Vamos lá, eu vou defender com os guardas o nosso Ariete, então se liga só, soltei o Ariete, vou preparar os guardas. Só que olha o que vem na frente do Ariete, rapaziada. Os porquinhos apareceram, os porquinhos apareceram. E aí o Ariete vai passar batido, meus amigos, porque os guardinhas focaram nos porquinhos, rapaziada. E isso pode acontecer demais, você vai ver, com certeza vai dar trabalho. Olha essa torre, rapaziada. Vamos pro outro lado então, agora utilizar o mineiro. Vamos lá rapaziada, a ideia é soltar os porquinhos lá atrás. Eu vou tentar me defender com o mago elétrico, pensando que os porquinhos iam passar. E aí do nada vai aparecer um mineiro na frente, dá um ligue. Vamos lá então, agora porquinhos aqui atrás. Vou botar o mineiro aqui e vou botar o mineiro pra defender. Olha o que vai acontecer rapaziada. Mineiro em cima de tudo, o mineiro vai bater ali no mago elétrico, os porquinhos vão passar, e se eu quiser eu ainda dou uma clonada pra piorar tudo, rapaziada. Dá um ligue, o trabalho que vai acontecer ali, ó, olha a destruição que acontece ali naquela torre da esquerda, rapaziada, realmente muito difícil. Vocês viram que o porquinho dá trabalho, rapaziada. Agora, rapaziada, aquele combo clássico que a gente utiliza com o corredor e também o espírito de gelo por trás, será que funciona também e ajudaria também nos porquinhos reais? Vamos testar agora e vamos tentar se defender aí com alguma tropa só pra você ver se vai congelar, se vai dar certo, se vai funcionar. Vamos lá então, porquinhos aqui na direita, vou preparar minha defesa aqui e já vou preparar também o meu espírito de gelo, já foi espírito de gelo também. E vamos, é claro, na hora que chegar lá, vamos dar uma clonada em tudo pra dar aquela ajuda. E vamos ver o que acontece lá, rapaziada. Olha o tanto de dano que tá tomando aquela torre. Meu amigo, tomou 1.500 de dano naquela torre, cara. Sobrou 1.000 na torre da direita. É muito dano, né, rapaziada? E, rapaziada, pra finalizar, vamos testar uma aqui que vai dar trabalho também, que é combando com o cemitério. Será que vai dar bom? Vamos testar agora e ver o que vai rolar, rapaziada. Bom, vou colocar aqui meus porquinhos de lei. Coloquei meus porquinhos. Vou tentar defender aqui com o nosso amigo
é lenhador e vamos ver o que, que vai dar ali, rapaziada, o bicho vai pegar. E a gente ainda pode, se quiser, colocar ainda o veneno ali, meu amigo, porque essa torre aí vai pro famoso Beleléu, como diria meu brother Flakes. Olha isso daí, rapaziada, não tem como segurar, impossível, manos, impossível. Dá um ligue, o estrago que fez foi realmente muito forte. Então é isso, galera, espero que vocês tenham curtido esse vídeo, mostrando um pouquinho de alguns combos que podem aparecer. E se você tem alguma ideia de algum outro combo, ou como essa carta, Porcos Reais, pode ser mortal, manda pra mim, comenta aí, deixa nos comentários aí que eu vou ler todos e eu quero ver quem tem a melhor ideia. Manda o coração, quem sabe eu não gravo e trago aqui pra vocês no canal Bruno Clash. Tamo junto, galera, é nóis e amanhã acho que tem atualização, hein? Se liga só, tamo junto, um abraço, fui! Agora é pista, presença na lista, capa de revista, entrevista, conquista e atiça as medidas que tão arrependida. Eu tô tirando onda, pique vida mítica, vão querer me julgar.